Oi, galerinha! Esse é o canal Toy Kids Brinquedos Surpresas. E hoje eu tô aqui com a Sky e com o Marsall. É isso aí, galerinha! Nós trouxemos o micro-ondas mágico. Eu adoro brincar com o micro-ondas mágico. Ele é muito legal. E olha só, Marsall, ele está cheio de doces. É mesmo, Sky. Isso é muito legal. Mas, como você sabe, nós precisamos de ajuda para abrir. É verdade, a última vez não deu certo. É isso aí, pessoal. Mas eu posso ajudar a abrir o micro-ondas mágico. Vamos abrir? Será que tem alguma coisa aqui dentro? Vamos lá. 1, 2, 3 e... Uau! Uau! Olha só, é a turminha da Mônica. É isso aí, Sky. Deixa eu ver quem veio hoje. Uau! É a Magali. Que linda! Com seu vestidinho amarelo. Olha que linda. Ela ainda tá segurando uma melancia. Que fofinha. Uau, olha só a próxima. É a Mônica. Ela tá com seu vestidinho vermelho. Que linda. Eu adoro a Mônica. E quem veio mais? Uau, é o Cebolinha. Que fofinho. Olha só, o Cebolinha tem bem pouco cabelo. Ele é uma gracinha, não é? Olha a blusinha dele, é verde. E o short, preto. E ele ainda tem um skate maneirinho. Vamos ver quem temos mais aqui? Então vamos. Uau, é muito doce. E olha só, é o Cascão. Ele tá brincando, olha, com uma bola de futebol. Eu também adoro o Cascão, ele é muito lindo. Olha só, ele tá com um macacãozinho de um lado só, vermelho, e a blusinha amarela. Uau, mas eu acho que nós podemos melhorar isso tudo. Vamos transformar essa turminha em ovos surpresa? Então vamos. Pilim, pim, pim. Uau, são 4 ovos incríveis. Olha só. Um lilás, rosa, vermelho e verde. Vamos abrir? Uau, eu adoro ovos surpresas. Abre, abre, abre. Eu já vou abrir. E eu vou começar pelo ovo lilás. Uau, que incrível. Vamos abrir? É o Rocky da Patrulha Canina. Que fofinho. Eu adoro o Rocky. Eu também adoro o Rocky. Então eu vou colocar ele aqui, ó. E vamos abrir o próximo ovo, que é... ovo rosa. Uau, não tá fazendo barulho. O que será que tem aqui dentro? Vamos abrir? É um Little Pet Shop. E é dos fofinhos. Que fofinho. Muito bonitinho, né? Vou colocar ele aqui, ó, do ladinho do Rocky. Uau, e agora nós vamos abrir o ovo verde. Ovo verde. Vamos abrir? Uou! É o Pig George. Hi, Sky! Oi, Pig George, tudo bom? Que fofinho. Eu amo o Pig George. Que lindo. Vou colocar ele aqui, olha, bem cheio de doces. Fica aí, Pig George. E agora nós vamos abrir. Uau, o ovo vermelho, que é o ovo do Carros. Que incrível. Vamos abrir? Ovo vermelho. E... uou! Olha só, é um caminhãozinho. Que lindinho. Ai, que fofo. Olha só. Vou colocar ele aqui. E o Pig George aqui. Tchau, galerinha.
Espera, Big George. Nós temos que nos despedir do pessoal. Mas antes, vamos ver todas as surpresas que nós abrimos. Uau, e hoje nós abrimos o Rocky da Patrulha Canina. Um Little Pet Shop. O Big George. E um lindo carrinho do filme Carros. E é isso, galerinha. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueçam, por favor, de clicar no gostei e de se inscrever no canal caso ainda não sejam inscritos. Um beijão e até o próximo. Tchau, tchau. Muito obrigada por assistir até o fim. Para continuar se divertindo, clique em um dos links.